Dia de dar um jeito nas maquiagens, porque não cabe mais nada nos meus organizadores em cima da prateleira. Então, eu tô separando o que eu vou ficar e coisas, né, pra desapegar, fazer essa organização, porque a minha gaveta, onde eu guardo outras coisas que eu não uso tanto, já tá entupida de batom. Essas coisas eu não vou desapegar no blog, porque eu não vou dar maquiagem usada pra vocês. Tudo isso aqui já foi usado e eu prefiro, né, desapegar coisas novinhas pra quem lê o blog. Se tu é minha amiga ou minha parente, te prepara. Chegar com sacolão lá na casa da avó esse fim de semana. Olá! Hoje eu vou sair pra jantar com a Júlia da Economoda, que tá aqui em Porto Alegre visitando. A gente vai num lugar que é focado em vinhos, então acho que vai ser bem bom. Maquiagem, eu tô usando um delineador preto da Sigma, que é muito bom. E na boca eu tô usando esse lápis aqui da NARS que eu postei hoje no blog. É o Velvet Lip Liner Mirihi Island Beach. Em cima eu tô usando essa cor aqui da coleção de Pausa para Feministas com a Tracta, é a cor Regina. Inclusive, quem tá procurando uma cor parecida com a do lápis, essa aqui é bem legal. Esse é uma ameixa rosado, o da NARS é um pouquinho mais roxinho, o do Pausa para Feministas é um pouquinho mais rosado, mas são definitivamente da mesma família. Se quiser a versão mais baratinha, o tom líquido é lindo e tem um preço bem mais em conta, porque o lápis da NARS acho que é uns R$ 100. O jeito do dia é um vestidinho da H&M que eu tenho há milênios e vocês já devem estar cansados de ver porque eu uso direto. E essa jaqueta aqui da Century 21 que eu amo. E agora é melhor eu parar de fazer snap e ir de uma vez, senão eu vou chegar atrasada. Nosso vinho, esse é o VF Rosé. Ó, a Mi aqui, da Oi Mi. E aqui tá a Ju. Oi, Ju. Pedi umas entradinhas, esse aqui é um camarão Thai. E aqui tem um pãozinho de vinho com manteiguinha e outras coisas para passar em cima. Economoda prova. Atenção de Júlia Economoda com uma manta. Isso é uma manta, um cobertor, tomando um drink que já acabou o drink, mas ela tá tomando ainda. Parabéns! Trouxe as coisas que eu separei lá em casa de maquiagem. A avó tá aqui, ó, encanada, no que ela vai ficar, o que Esse não aqui vai. É o Emblem, já foi reformado tem Esse é tempo, um já BB tem uns 10 Cream, anos. vó. Esse é BB Cream da La Roche. É BB, é pra passar no rosto. Um dia, é domingo de manhã, e eu pensei, por que não falar de alguns seriados que eu comecei a ver essa semana e também de um documentário que eu assisti, eu achei bem legal. Então vamos lá. Primeiro esse aqui, Jane the Virgin, ou Jane a Virgem. E essa série é como se fosse uma novela em forma de série. É a história inspirada, inclusive, numa novela colombiana, eu acho. E a história é o seguinte, a Jane, ela é virgem, ela tem um namorado, mas nela tá se segurando pro casamento por causa de uma promessa que ela fez pra avó. Aí um dia ela vai fazer um Papa Nicolau, a médica se confunde e acaba fazendo uma inseminação artificial nela e ela acaba grávida e virgem. História super absurda, tipo novela mesmo, cada capítulo acontece uma coisa mais dramática do que a outra. Assim, é super divertida, tem bastante humor e eu amo, amo o narrador da história, porque tem um narrador e ele é meio espanhol, então ele narra com muita emoção. A série que eu comecei a assistir essa semana é essa aqui, Lady Dynamite, que é sobre a Maria. Agora não sei se é baseada na vida real dela ou não, mas é uma história que tem uma narrativa diferente. A Maria, ela é bipolar, então tem três períodos de tempo na história. Tem a fase dela de mania no passado, depois tem a fase dela de recuperação em depressão também no passado, e tem a fase no presente que ela tá já recuperada, tentando organizar a vida dela de novo. E é comediante, acontece umas coisas muito nonsense na história. Ela tem dois pugs, ela fala com os pugs e os pugs falam com ela. Não sei se é o tipo de humor que todo mundo vai gostar. Os dois primeiros capítulos eu achei meio, mas aí depois eu fui curtindo e agora já tô no final da primeira temporada. Gosta de Unbreakable Kimmy Schmidt, eu acho que tem chance de gostar bastante do Lady Dynamite também. E por fim temos o documentário Chuck Norris versus Comunismo. O documentário é sobre a época da ditadura na Romênia, quando era proibido qualquer tipo de mídia ocidental de ser passada nas casas, nos cinemas, nos jornais da Romênia. O que acontece? Um cara muito espertinho começa a contrabandear umas fitas VHS de filmes americanos, tipo Rambo, tipo Braddock, tipo Rocky, Uma Linda Mulher. E aí o que acontece? Ele contrata a Irina, uma moça, para ela fazer a tradução do inglês para o romeno. Então, é super tosca, tipo, é por cima do áudio original em inglês e a Irina, ela faz a voz de todos os personagens, homens, crianças, mulheres, velhinhos, o que vocês puderem imaginar.
fitas, elas viram um sucesso absoluto, tipo, todo mundo na Romênia via as fitas, apesar de ser ilegal. Isso eu não vou comentar mais, porque eu também não quero estragar o documentário pra vocês, então vejam, eu não tava esperando grandes coisas, mas eu achei muito, muito legal. Linda essa Joncinha! Ai, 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 ai. O bolo, doce de abóbora, tem pudim, tem chocolate. Isso aqui é doce de abacaxi. Beleza, hein?